Thank you.
cadeirinha para se sentar, só é boa para trazer. Ele fica sentado. Ah, mas ele não quer estar sentado, ele quer estar a mexer. Mais tontinho da praia, quem é? Quem é? Quem é? Quem é o Pedro mais tonto da praia? Quem é o bebê mais tonto da praia? Pernas cheias de areia. Pedro, tonto! Estás mesmo tonto! Tirar a cabeça de stop. Vai para aqui, senta ali. Assim. Já se arranhou? Oh filho! Oh filho, filho! Vai ter que ser um banho ali no mar. É bom, não é?
Ai, que bom! Olha ele com a mão esticada. Me manda o pauzinho. Mas ele não é o pau que quer. Ai, não põe a mão nada aí, filho. Ah! Primeiro sorvete que ele comeu. Tem que se filmar bem. Com 6 meses. Afinal, agora está a comer sorvete com 6 meses. E para isto. E gosta. E estica o braço. Pode comer moranguinhos, só para o ano. Porque já não há. Já não há. Quando tiver 8 meses, já não há. Mas vai comer muitas uvas? Vai dizer, aprender a dizer uvas como o Rui já dizia uvas no verão. Uve, uve. Vai aprender. Pois, tem que pedir ao avô um saco de uvas, um cesto. E depois vai para a casa do outro avô e colher as uvas. Pega lá a pauzinha. Está doce? É. Olha o pauzinho que está muito doce. Opa! Ele é mesmo um bebê tão fofinho, é bem superzinho. Ai, que pedro tão lindo, tão lindo! É um branquinho, a mamãe vai vestir o pedro que está a ficar. Vamos embora? Olha o pato. Levante-se sozinho. Olha aqui. Gostas da relva? Vês-me que gosta da relva. Pega lá o. Olha, pega lá o pato. Pega lá o pato. Ambos bem arranjados.
Pedro a ser agricultor. Tonto. Olha, anda, olha, vira. Vira, vira, vira. Oh, có. Isso, anda para trás. Não sei. Vamos vestir esta aqui por cima. Ninguém vê. Ninguém vê, está assim. Entre os tipos. Nervoso ele. A meia está cheia de terra. E tem muita terra. Ai, oh rapaz. Pronto, aterrou. A terra. É muito maluco. Thank you.
É um maluco. Come a bolachinha. Tu gosta? Ai, tanta carinha. Dá a bolacha à mãe, dá.
Come a bolachinha, Pedro. Comer a bolachinha. Ai, que bom! Olha, assim, quando engolo um bocado, estremece. Vai, não engolo tudo, só um bocadinho. Faz-te na boca, não é? Sei. É. Põe na boca, põe. Ai, meu Deus, fiquei com a raiva toda. Pera, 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 me mandar. Ai, tanta porcaria, Pedro. Tão bom, não é, Pedro? Só para as caretas. Ah, ele está a comer. Tão bom. Ah, que bom, bolacha Maria. Bolacha Maria e dedo da mãe. E é tanta porcaria junta. Filmar o Pedro. Tu és maluco. Vê lá.
Pai, podias esperar. Eu não estava. Podia vir com a cadeira. Eu é que não podia segurar em tudo, mais a cadeira. Mas a subir tem que um ir com ele ao colo e o outro leva a cadeira. Para quê? Porque não dá para subir. Dá, tu levas os sacos. Posso fazer mais cocó hoje, já fiz muitos. A minha mãe zanga. Ai, que fresquinho! Que fresquinho, que fresquinho! Olha o que não estão. Há madeira?
fica assim. Trouxe um colchão branco, não faça assim. Já está de pé. Queres trepar, é? Cacalheiro encontra no meio de chão, um galo. Ah, quando for da cama, ele trepa. Mais 15 dias. E pá, comazinha de cabeceira, vocês não vão ouvir. Ah, um bom, um bom, um bom. Há um batareco. Os sapatos. Não se estão a ver os sapatos? Aqui? Ah, os sapatos do Pedro. Estão desapertados, mas são os sapatos do Pedro. Ó, oh. E de boné. Ah, os primeiros sapatos de verdade. E de boné. Os outros eram de mentira. Oh, madrinha, anda a ver, anda a ver, anda a ver. Está, assim. Ah, Pedro. Olha lá o pai. Pedro. Tem boné. Ah. Boné ali. Umas botas. Os sapatos. Anda, madrinha, anda cá, não fuja. Os sapatos é que não se vêem bem. Ah. Ai, Pedro. Ai, que lindo, que lindo. Boné, lindo. E os sapatos? Os sapatos não se estão a ver. Ah, estão ali os sapatos. Eu tenho um boné. Tem um pijama novo. Tem umas meias. Tem uns sapatos. Tem uma bola. Tem mais meias que o pai. O pai também devia ter comprado meias. Não, o pai ainda tem algumas. Ah, sim. Tem algumas, mas precisamos de mais. Parece que eu não vou andar a lavar a roupa.
Não. Em 500? Talvez. Mas devias ter euros trocados. Uma nota de 1000 ou 500. Eu 500 tenho. Se tivesse uma nota de 500, eu estaria a ser esse. Pois, mas se eu tiver os 500. Traz ainda cá a pegar os dedos, que é para eu. Pedro, anda cá. Anda cá o pai. Anda. Anda o pai. Anda. Anda cá. Mais. Anda. Anda. Anda cá, Pedro. Anda cá, o pai. Anda mais. Anda mais. Anda, pai. Anda cá. Anda lá. Não vai fazer disparates, pois não? Pedro. Pedro, para este lado. Para este lado. Para aqui. Anda. Anda para aqui. Anda para aqui. Tem. Ele está todo satisfeito, não está a aborrecer ninguém. Pois está, mas é que depois não pode ser, senão está sempre todo sujo. Não, porque ele já está a olhar para o parque. Ó, oh, olha ele. Quer, agora vai para o parque e não quer. Quer, quer. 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 Ó. Oh. Olha, cai, cai, cai. Pedro, cai, cai. Pedro escorrega. Escorrega e catapum. O Pedro escorrega e catapum. Meu pai não tem juízo nenhum. Ai.
Pedro? Olá. Está a filmar o Pedro nas primeiras férias dele. E já está na cama dele. Já andou de barco. Opa, está a filmar. Andou de barco. Ah. Todo contente. Ele fica mesmo contente. Fica mesmo contente, é? Estava pronto. Logo Pedro pronto. Não é, coitadinho. Ah, e quase que se vê já o dentito. E ele não deixa ver, mas ele já tem um dentito. É, é. E já está muito babadito. Agora vamos filmar o apartamento das férias do Pedro. Oh, ainda está tudo desarrumado. O que está arrumado foi eu que arrumei. Oh, ali a cadeirinha, que ele aqui um bocado vai andar às costas do pai. Para se ir habituando. Olá! Pedro? Graças a Pedro? Acho que vai fazer mais uma vez de dó assim. Aí Pedro está a ser escondido. Agora já não está. Agora está a ver se faz uma tolice. Pedro? Pedro? O Pedro não liga meia. Ah.
Pedro! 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 Posso? Podes. Quietinho, não faz tolices.